mandei fabricar ela com esse ângulo aqui, ó, com 45, ela é meio inclinada para dentro, ó. Tá vendo? Olha lá, para você não ver a beirada, ó. Aí você tem, bom dia, a ilha tá top, espelhado, ó, tudo top, ó, tudo embutido, ó, aqui vai um blindex aqui, tudo certinho, olha, ó, top, recuada, caial de ilha, top, ó, sobre ela vai o cookie depois. Lindona. E aqui é a bancada. Uma bancada seca. Eu já assento o suporte, ó. Olha lá, ó. Já acabado de uma vez. Já assento tudo numa mesma da hora. Aqui a pessoa tá assando uma carne, que depois vai ter o acabamento aqui também. Tá fabricando lá. Só assou uma carne, já pica aqui. Não atrapalha a pessoa fazer uma comida no fogão. O espaço ficou top. Certo? Vai ter também a bancada no fogão também. Tá fabricando lá. Agora depois do almoço nós vamos pôr as soleiras que vão em cima de todos os... Em cima da bancada ali toda, ó. Descendo ali. Vai descer ali, ali, subir. E vai vir por cima disso aqui tudo, ó. E fora, fora. Vai receber o blindex. Show de bola. E aqui é o tanque, ó. Um tanque em bojo de aço inox, ó. Aí ele serve para lavar uma roupa, lavar uma carne para assar. Muito mais melhor do que a pia e aquele tanque convencional. Olha que chique. Mesmo sistema. Uma tomada sobre ele. Se quiser bater um liquidificador, aqui é o da geladeira. Pode ser da geladeira ou de baixo, pode ser da geladeira. Aquele lá também. Olha esse daqui, top. Já assento. Chumbador metalão 50-30 reforçado. Posso subir em cima. Top. Sujeira. Bacana aí, ó. Deixei o corte realçando a madeira. Bacana. Brilha tá beleza, ó. Acabamento top, ó. Esse aqui. 45. Ela desce pro chão. Sobe ali. Top, tá vendo? Vai e continua. Aí. Show de bola. Vai. Agora. Maneiro. Agora é só dar sequência aqui. É no fogão. Tá bom. Como é que tá destacando? Realçou demais a soleira. Ficou linda. Você leva selos em dobro. Faça o cartão Bretas direto.
top. Vai vendo. Ah, tá bom. Zinho tá ficando show. Lindo demais. A combinação das duas pedras, show. Combinou demais essas duas pedras, viu, Irim? Hã? Essas duas pedras combinou demais. Com style. Diferenciado. O material acabou de chegar aí, tá vendo? Aí eu ponho esse banheiro aqui, ó. Nesse cantinho aqui, fecho ali. E boto esse banheiro aqui de comprido. Acompanhando essa parede aqui que já tá no canto do arrimo da sua aula. E ali. E aqui a janela da cozinha daqui já tava. Aí continua a janela aqui, o maior, fecha aquela lá, igual você tá querendo. Ótimo, tá bom. Eu tava querendo pôr ela aqui. Tava querendo pôr a parede do banheiro aqui assim, vindo assim e tal. Mas aí não dá pra pôr a parede do banheiro e a janela. Aí eu ponho o banheiro lá de cima aqui, ó. Fica show de bola, não dá trabalho nenhum. Continua a mesma coisa e só abre a porta aqui, onde é que era a janelinha do banheiro. Fica mais top, ele já chega e já entra dentro de casa rapidinho. E ninguém vai chegar do portão e ver ele ali na janela. Beleza pura. Tá ótimo. Aí eu ponho esse banheiro aqui, ó. Nesse cantinho aqui, fecho ali. E boto esse banheiro aqui de comprido. Acompanhando essa parede aqui que já tá no canto do arrimo da sua obra. E ali. E aqui a janela da cozinha daqui já tava. Aí continua a janela aqui, o maior. Fecha aquela lá, igual você tá querendo. Ótimo, tá bom. Eu tava querendo pôr ela aqui. Tava querendo pôr a parede do banheiro aqui assim, vindo assim e tal. Mas aí não dá pra pôr a parede do banheiro e a janela. Aí eu ponho o banheiro lá de cima aqui, ó. Fica show de bola, não dá trabalho nenhum. Continua a mesma coisa. E só abre a porta aqui, onde é que era a janelinha do banheiro. Fica mais top, ele já chega e já entra dentro de casa rapidinho. E ninguém vai chegar do portão e ver ele ali na janela. Beleza pura. Tá ótimo.